Vamos sentar. A primeira coisa que eu queria falar para vocês, para quem está com a Bíblia, antes da gente entrar no que nós vamos meditar hoje, não é? No domingo, a primeira leitura de domingo, que foi livro do primeira leitura dos reis, é uma oração antiga, todo mundo conhece, que é a conversa de Salomão com Deus. Imagina, Salomão era filho de Davi, ele tinha mais ou menos 17 anos e herdou ser rei de todo o povo de Israel. Isso era uma coisa louca. Então, ele dorme e no sonho Deus vai visitá-lo. Pergunta para ele, o que você quer, Salomão? Já parou para pensar se Jesus chegasse diante de você agora e perguntasse, o que você quer? A resposta de Salomão foi encantadora. Falou, eu preciso de um coração sábio, eu preciso de inteligência, eu preciso de sabedoria para guiar seu povo, que é numeroso demais. Ele não pediu dinheiro, ele não pediu vida longa, ele não pediu que matasse os inimigos, não pediu riqueza. Essa oração agradou tanto a Deus que falou, mas eu vou te dar um coração e uma inteligência que nunca vai ter, nem antes de você, nem depois de você. Nunca mais se ouviu dizer em alguém tão sábio quanto Salomão. E mais eu te dou o resto, nunca existiu um rei tão rico quanto Salomão. Fala assim, nunca ninguém vestiu tão, né, nem Salomão, né, alguém vestiu tão lindo como Salomão. O luxo, a riqueza de Salomão, tudo Salomão teve, porque ele fez a oração certa. Então as pessoas falam assim, mas eu queria pedir a Deus sabedoria. Como é que faço para pedir a Deus sabedoria? Isso está na Bíblia? Alguém conhece? Está na Bíblia isso? Está ou não? Está onde? Aonde? Ah, alguém está rezando comigo, porque eu já passei a cola. Está no livro de sabedoria de Salomão. Isso não tem nas Bíblias evangélicas. As Bíblias evangélicas faltam alguns livros em relação aos nossos, né? Está na sabedoria de Salomão, que está logo depois de Cântico dos Cânticos. É depois de Cântico dos Cânticos. É porque minha Bíblia é de Jerusalém, então ela é... A sua é de Jerusalém? É, a de Jerusalém você vai na página 1119. Então, é a oração de Salomão pedindo sabedoria. É lindo. Deus de nossos pais e Senhor de misericórdia, que tudo fizeste pela vossa palavra. É lindo, ele pede a sabedoria. Então, é uma oração para rezar todo dia. Então, vocês ficaram tão encantados com a oração de Salomão. Estou trazendo aqui para vocês a oração que vocês podem fazer todo dia. Eu pulo os versículos que fala, fizeste-me rei, não sou nada disso, eu pulo os pedaços, falo naquilo que é prático e rezo essa oração. A oração é belíssima, é lindo que fala que a sabedoria vai, ela que tudo sabe e compreende, prudentemente me guiará em minhas ações e me protegerá com a sua glória e minhas obras serão assim bem acolhidas, né? Fala aquilo, é lindo essa oração. Acharam? Está no amém ou na misericórdia? Acharam? Então tá, então isso é uma coisa para vocês poderem, para vocês terem, né? Para quem quiser ler, quiser conseguir a sabedoria. É. E a outra coisa que eu trouxe para vocês, que a gente vive num mundo hoje que pecado não existe, não é assim? Você fala em pecado, o pessoal fala o quê? Que negócio que é esse? Ninguém, nem existe essa palavra mais. Mas existe um livro... que é, porque o pecado ele é muito bem descrito na Suma Teológica de Tomás de Aquino. Mas as Sumas Teológicas de Tomás de Aquino, aquela luta. Mas esse autor aqui, ele fez um compilado de Tomás de Aquino, os sete pecados capitais. E aqui ele explica quem são as filhas do pecado, a mãe e o pai do pecado, a luta. Vocês vão cair duro, comentar das coisas, vocês vão ler. Mas é importante que você precisa ler. Ele fala desde São Gregório Magno, vocês vão descobrir que Gregório, antes de ele ser papa, ele foi prefeito de Roma. Olha que legal. Está bacana, de um pai muito rico. Por que ele virou Magno? Por que ele é um papa Magno? A gente não sabe de nada, né? Fala São Gregório Magno, não sabe nem o que está falando, né? Bom para estudar. Então, vocês vão gostar de ler, porque é tudo muito explicado, porque a lista de São Gregório, dos pecados, que era papa, de São Tomás, e eles vão explicando, ele explica, capítulo por capítulo. Então a gente precisa ler, precisa ter conhecimento para poder ensinar, para aprender, para viver bem
e para ajudar os irmãos que não leem nada. Não é assim? Porque tem uma turma que não lê nada, né? Então a gente precisa ajudar uns aos outros. Então esse livro, a Pathy tirou foto, né, Pathy? Você põe aí na internet, né? Para o pessoal. E, então, porque é tudo baseado em São Tomás de Aquino, se não fosse tão sério, eu não passaria para vocês, tá bom? E o outro livro, que é São Francisco de Sales, um grande santo. E esse livro aqui chama Filoteia. O que significa filoteia? Filoteia é a alma que ama a Deus. Então, no livro ele escreve assim, filoteia, faz isso assim, assim. Quer dizer, alma que ama a Deus, faça isso. Esse livro não foi escrito para padre, foi escrito para leigo. Esse livro é para nós. Para nos ensinar a caminhar. Fácil, demais. Facílimo o livro. Mas a gente tem que caminhar, ok? A nossa caminhada espiritual não é uma brincadeira. Então, você tem que começar a levar a vida mais a sério, ok? Então, esse livro é um livro bacana. É um livro assim, para você ler, reler, ler, reler. Esses livros densos, né? A gente não consegue pegar e ler de ponta a ponta. Você lê um pedaço, vai meditar uns dias, depois lê outro pedaço, medita tudo, é assim. Como é que é? É muita informação. Isso, principalmente porque a gente não tem treino. Né? Porque tudo que eu estou trazendo aqui para vocês é uma outra linguagem, é abrir um outro universo. É essa consciência que a gente precisa desabrochar em nós, né? Então tem que colocar vocês a caminho, né? À medida que eu vou caminhando, eu vou empurrando vocês também. Vambora, né? Vão andando, porque, né? Tem que pôr vocês para ler. E nada assim, só gente boa, porque é Tomás de Aquino, São Francisco de Sales, é só gente de peso. Só gente de muito peso. São Tomás de Aquino, eles acham que ele pegou a inteligência de todos os padres do deserto junto, que é uma coisa surreal. Depois que ele escreveu toda a Suma Teológica, eu tenho toda a coleção dele lá em casa, e queria queimar, porque achou que não valia de nada. Ó, quantos séculos, seis, nós estamos pelejando até hoje para entender Tomás de Aquino. É uma turma bem inteligente, né? Então, esses livros, é livro para se ter. Não precisa ter pressa, né? Então, você imagina que tem um capítulo aqui que ele fala só sobre a Santa Missa, como é que a gente deve ouvir a missa. Ó, falei para nós, tá? Vamos ler. E aí hoje quero fazer uma reflexão com vocês de Mateus, capítulo 13, versículo 44 e 45. O reino dos céus é semelhante ao tesouro escondido no campo. Um homem o acha e torna a esconder, e na sua alegria vai, vende tudo que possui e compra aquele campo. O reino dos céus é ainda semelhante ao negociante que anda em busca de pérolas finas. Ao achar uma pérola de grande valor, vai, vende tudo que possui e a compra. Palavra da salvação. Aproveitar que a gente é pouquinha gente, né? Quando a gente escuta, vocês escutaram, vocês foram à missa, tenho certeza. Quando vocês escutam isso, o reino de Deus é semelhante a um homem, a um tesouro escondido no campo. O homem acha o tesouro, então está errado, porque ele acha o tesouro e esconde de novo. Você fazia isso? Você fazia isso? Ih. O que é esse tesouro? E o que é essa pérola? Vocês escutaram isso, foram para casa do mesmo jeito que entraram na igreja ou pensaram no assunto? De verdade. De verdade, se a palavra de Deus não entrar no meu coração e não fizer disso vida, serviu para quê? Para nada, ok? A palavra de Deus tem que gerar em mim vida, eu tenho que me fazer pensar o que é essa pérola, o que é esse tesouro, se não entendi, ó, Jesus explicou isso, que o reino de Deus é semelhante a um tesouro, um homem vendeu, guardou, e o que eu tenho com isso 2000 anos atrás, depois, para frente? Se vocês entraram na igreja, escutou isso e saiu igual, resolveu o quê? Vocês não podem sair daqui do mesmo jeito hoje não, misericórdia. Tem que traduzir isso aqui para vocês. Quando fala em tesouro,
quando fala uma pérola preciosa que ninguém tem, a mais preciosa de todas. Eu estou falando de algo de extremo valor, de algo que alguém deseja. Então, o reino de Deus é o quê? É Jesus. O reino de Deus é Ele. Ele é o reino. E Jesus fala assim, lá em Lucas, cabeça está ficando ruim, o semestre está começando, a cabeça está ruim. É, em Lucas, se não me engano, 17, até razoável aqui agora, até abri no Lucas aqui, é misericórdia. Então, Jesus, os fariseus falam com ele sobre o reino de Deus e fala, o reino de Deus, ele não é observável, não se pode dizer ele está aqui, está ali, porque o reino de Deus está dentro de vós. Filho, eu não entendi nada, então vamos entender. O que é mais difícil para nós que somos cristãos? Nós somos cristãos, batizados, a gente vem à igreja, assiste missa, mas como é difícil para nós entender uma palavra que eu vou dizer agora? Vida divina. Deus habita em mim, Deus habita em você. Você acredita nisso? Fala, mais ou menos, mas nunca pensei sobre o assunto. Estou falando mentira? Não. Mas nós somos batizados? Somos. Então o dom que nós recebemos de Deus é a vida de Deus em nós. Qual que é a única coisa que pode tirar Deus de nós? O pecado. O pecado é que corta. Mas Deus veio habitar em nós. Então, mesmo nós sendo católicos, cristãos, batizados, crismados, fazemos um monte de retiro, a nossa vida espiritual, pensa nessa imagem que eu vou dizer agora. Lembra do mar e pensa numa madeira boiando. A nossa vida divina é assim. Quando fala em vida divina, ela está na superfície. Eu não mergulho. Compreenderam? Mas não é exatamente essa imagem? Não, eu sou cristão, eu sou católico, mas o que isso faz de diferença na sua vida? De verdade. Muito pouco. Então nós estamos vivendo como se a gente fosse pagão batizado. É grave. Estou falando mentira? Não. Eu estou falando isso para sacudir mesmo. Nós estamos vivendo mais ou menos como pagão batizado, porque a gente de verdade, a gente não pensa na vida divina, a gente não pensa que de verdade Deus habita, a gente não pensa. Quando Marta, Jesus, Lázaro tinha morrido, Jesus chegou na casa de Marta, Marta foi encontrar com ele do lado de fora e depois foi atrás de Maria e falou o que com Maria? O mestre está aí e te chama. Deus nos chama o dia inteiro. A gente fala, se tivesse lá igual Maria, Jesus chamando, ele está te chamando o dia inteiro. A gente não? Escuta. Porque a gente não presta atenção. Nós somos assim. Deus veio ao encontro da samaritana. E quando ele veio encontrar com a samaritana, que ele sentou na borda do poço, era a hora? Era a hora? Sexta. Hora sexta quer dizer a hora que eu vou me transformar, a hora que eu mudo na minha vida, que eu tomo uma atitude, se torna a hora sexta. Mas Jesus não veio só na hora sexta, nem na hora décima, nem não. Ele vem a todo momento nos chamar. Como ele sabe que a gente não pode ficar aqui o dia inteiro de pendurado no pé dele, ele fez do nosso coração um sacrário. Compreenderam? Deus fez do nosso coração um sacrário para que ele possa vir conversar conosco. Então, como é que se resume a nossa vida de cristão? Nós rezamos, muitos de nós conseguimos ir à missa pela manhã, rezamos, ou fazemos as orações pela manhã e depois vamos trabalhar. Então a nossa vida ela é em partes, ela fica despedaçada, porque nós pensamos em Deus naquele momento e passamos o resto do dia sem pensar nele. Eu estou falando mentira? Então aquele hóspede está dentro de mim sendo cuidado? Não. Olha o que Jesus fala para uma mística, porque é o que nós fazemos, nós recebemos a Eucaristia e dispersamos, não é? A gente vigia quem está comungando, ou vai para trás de Nossa Senhora, ó.
recebe o Senhor, ou vamos embora, ou pegamos o celular. Jesus fala assim: quando você está dentro da sua casa e recebe uma visita importante que está sentado na sala, você vai para a janela ver quem está passando? É assim que a gente faz na Eucaristia. A gente recebe Jesus e se dispersa. É o hóspede divino, é Deus vivo. Estou falando alguma mentira? Não, não estou. O povo até ajoelha, mas fica o olho aberto procurando ver os outros, está comungando, ó. Aonde que concentra naquele que está com você? Não concentra. Então a gente dispersa. A gente tem que falar com ele: Senhor, não vou deixar o Senhor embora. Permaneça comigo. Me ajuda a permanecer com o Senhor. É assim. Então, hoje, a forma como a gente trata Deus, às vezes a gente até recebe, mas a gente ignora. Deus fica num canto. Ele não tem o privilégio de ser aquele que eu falo com ele várias vezes, ou que eu me lembro dele, ou que eu faço as coisas por causa dele. Eu estou falando alguma coisa errada? Ele não está dissociado? Eu rezo e depois eu vivo a minha vida como se Deus não fizesse parte. Então, que dia que ele vai ser um tesouro? Porque a vida divina, para chegar em nós, para isso acontecer conosco, para que o reino se instale em nós, não vai existir esse reino se não tiver muita batalha. E a batalha é contra quem? Contra quem? Contra você mesmo. Contra o nosso ego. São Francisco de Sales falou que depois que a gente morrer, o ego, o amor próprio, demora mais meia hora para morrer. Está falando mentira, gente? Tudo é eu. Eu, tanto de ego inflado. Demora mais meia hora. Você morre, o seu amor próprio demora uma meia hora, depois vai. Luta para ficar mais um pouco. Ele tem que ser o último aí, que a última palavra tem que ser dele, não é? Não é fácil, né? Então, o que que nos falta hoje, assim? De verdade. O que que vocês acham? Se você olhar você, sua vida, as pessoas que convivem com você, o mundo hoje, qual que é a palavra que falta hoje? É o recolhimento. Porque para que essa vida divina, até que eu tome consciência, encontre esse tesouro, e vou com alegria, Como é que Jesus é terrível? O que que ele fala na alegria? Sabe o que que São Tomás de Aquino fala disso? Porque ele fala que a alegria é o primeiro efeito do amor e da entrega. Porque quando se ama, você descobrir Jesus profundamente e amá-lo, você se entrega. É o primeiro efeito do amor, né? Alegria, quando a gente está apaixonado, ficou retardado, rindo. Não é mais ou menos assim? Quando você imagina, quando você tiver, se tomar consciência desse amor de Deus. É uma coisa louca na nossa vida. Então, a primeira alegria é o primeiro efeito do amor. Por isso que a gente, ele vai com alegria e vende tudo que possui. O que que você está precisando de vender, né, na sua vida? Então, a primeira, nós, para poder vencermos e termos a vida, esse tesouro dentro de nós, essa pedra preciosa, são três caminhos. O primeiro, eu tomar consciência de mim, eu mergulhar. O segundo é descobrir que é só eu e ele, e depois é só ele. Então, vamos falar por etapa. Então, falei que nós somos igual uma tábua na superfície. Jesus sempre encontrou com pessoas que ele fez convites, e hoje ele está fazendo para nós. Uma dessas pessoas famosas da Bíblia que Jesus falou foi Zaqueu. Desce, Zaqueu, desce, vai para a sua casa, que hoje eu vou lá, vou te encontrar. Foi assim? Hoje eu quero estar na sua casa. Desce, Zaqueu, despencado daquela árvore, e o espaço que ele tinha que fazer era pequeno, porque ele tinha que descer da árvore e chegar em casa. Muito bem. Zaqueu saiu de casa para ver Jesus, não foi? Nós saímos de casa, muitas vezes, não é para ver Jesus, é? Ah, estou entediado, vou ver a rua, vou ver a moto meio sozinha, vou bater uma perna no shopping, eu vou fazer outra coisa, menos procurar
aquele que já está dentro de mim, né? Então eu saio muitas vezes para ver o movimento da rua, para ver a rua, para ver um tanto de coisa, mas não para procurar. Zaqueu não, Zaqueu saiu para ver Jesus. E Jesus falou: desce, Zaqueu, entra na sua casa. Ou luta. A gente acha que essa é a tarefa mais fácil. No final, entrar dentro de mim é facinho. Mentira. Coitado do Zaqueu, para sair da árvore e chegar em casa, o tanto de gente que tentou segurar Zaqueu. Zaqueu, você é aquele que ele falou com você? Tanta gente tentou segurar, entreter, reter, distrair Zaqueu. Quantas coisas na nossa vida nos distraem. Por que é tão difícil entrar? Porque eu vou descobrir que tem tanta coisa que me impede. O tanto de coisa que eu vou descobrir que habita em mim. É tão interessante isso que a gente lembra quando José foi procurar um lugar para Jesus nascer. Bateu na porta da hospedaria e não tinha lugar na hospedaria, não é assim? A nossa alma, gente, igual um albergue. Habita tanta coisa, é tanta gente que frequenta a nossa alma e não tem lugar para Deus. Falei mentira? Não. Não há lugar para Ele. A gente descobre que tem tanto ídolo, tem tanta gente que habita, que Ele também habita num canto abandonado. De vez em quando eu lembro que Deus existe. E isso é espetacular, porque Ele faz uma queixa lindíssima que eu fiz questão de anotar. Para dessas almas abençoadas que Ele resolve conversar. E isso é de chorar. Porque Ele faz uma queixa. Ele faz assim: quis ser teu hóspede, mas não me abriste a porta, não quisestes me receber. Tive fome e não me destes de comer. Estava em ti, por não te recolheres, não me recolheste. Tinha fome de me dar a ti, tinha este desejo que não variou desde a noite de quinta-feira santa, de comer a Páscoa perpetuamente contigo, e tu não correspondestes ao meu desejo. Tu não te importastes com a minha fome, não me convidastes à tua mesa. Fome de quê que Jesus tem? De quê? Do seu amor. E fome do seu amor. Tinha sede, sede deste amor que te via desperdiçar pelas criaturas, por tantas criaturas desprezíveis, por vezes até indignas, em todo caso mil vezes menos belas que eu. O Criador que sou eu, o amor, e tu zombaste dessa sede, ou nem dela te lembraste. É aquilo que ele fala para a samaritana. Ele chega e quando ele fala para a samaritana: dá-me de beber. A gente acha que ele está pedindo água, mas é água que ele falou? Está escrito água? Não, está escrito: dá-me de beber. Dá-me da sua vida, dá-me sofrimento, da sua história, dos seus sonhos, dá-me de beber, é isso que me interessa. Isso é belíssimo. Como é que Deus naquele momento se torna mendigo nosso? Porque a única pessoa na Bíblia que assenta e pede é o mendigo. Senão está sentado ensinando, que eram os grandes mestres da lei. Mas somente os cegos, os mendigos é que ficam nas beiradas pedindo. E Jesus se faz mendigo seu, meu. Ele veio por ti. Eu tinha sede de te ver destruir alguns dos seus gostos, seus caprichos, de todos esses nadinhas inúteis que se amontoavam em tua alma. Nadinhas inúteis. E nela espalhava a mais lastimosa desordem, para poder eu, o essencial, reinar nela como Senhor absoluto. Percebe a distância que nós estamos disso? De entender o que é esse reino em nós? E tu nada percebestes, nada compreendeste, ou se percebeste, nada quiseste comigo. Admito que te seja penoso abandonar o nada pelo tudo. Já observaram como é que o inútil nos chama atenção? É impressionante. O tanto de coisa que nos dispersa no inútil. Mas afinal, não te fiz eu um ser racional? Não te naturalizei divino?
Então, o quanto é difícil para nós entender que dentro de nós habita Deus, que tem uma vida divina em nós, que nós temos uma alma, que se eu não cuidar dela, ela pode ser salva, ela pode morrer, ela pode sofrer uma condenação eterna. E mesmo assim, a gente não desperta. A gente não acorda. A gente vai levando a vida parecendo que está dormindo. Há uma alma em mim que eu não cuido. Eu não leio. Eu não me alimento da palavra. Eu não me alimento da Eucaristia. Eu não faço os meus sacramentos. Eu não cuido da alma. Eu cuido do corpo. Faço ginástica, estou mandando ninguém parar de fazer isso. Faço ginástica, eu faço botox, eu vou no salão, pinto cabelo, corto cabelo, faço isso. E isso está em dia. Mas a alma está desidratada, desnutrida, asmática, qualquer coisa. Anêmica, ó. O teu povo está desmaiando fácil? É porque a alma está fraca. Vocês acham que eu estou brincando? Está não. Que povo desanimado com a vida. Ah, que desânimo. Ah, que luta. Ah. Hã? Ó céus, ó luta. É que está faltando o quê? Como que não tem consciência que existe a alma? Quem carrega o nosso corpo? É a alma. Por isso que existe doença do corpo, existe doença da alma. Mas a gente nem sabe isso, nem percebe. Por quê? Porque eu não cuido dela. Hoje vocês vão sempre que cuidando, porque depois de eu falar tanto na cabeça de vocês, vai acordar. Então, quando Jesus faz essa queixa, que a gente deixa ele num canto, e ele é a razão da nossa vida, ele é o grande tesouro que eu vou encontrar na vida, ele é o grande amor, aquele que me ama sem igual, ele é a pedra preciosa que eu digo, eu encontro nada mais, tem o valor que tem ele. Entender tudo isso, entender que muitas vezes na vida, que a gente fala demais ao contrário dos santos, todos os santos falavam pouco, por quê? Porque falavam com Deus que habitava neles. Nós falamos demais, né? Para fora, mas não voltamos. Entra na sua casa. Santo Agostinho falava isso. Deus hoje vai me visitar, eu espero estar em casa. E assim, qualquer hora ele pode bater na sua porta, qualquer hora ele pode te chamar para uma conversa. Ele estiver triste, abatida, não consegue conversar, porque nós não voltamos para dentro, nós estamos para fora contando tudo para os outros. Em vez de contar para o único que inclusive resolve, né? O resto dá um monte de palpite e resolve nada. Então, voltar, né? É verdade, cada um tem uma opinião, né? Voltar, entender que aí eu vou começar a caminhar, eu vou começar a me ver, eu vou começar a ver a minha alma, vou começar a ver quanta coisa me impede de voar. São João da Cruz fala que não importa se o que prende a perninha de um passarinho é um fio fino ou um fio grosso, de toda forma ele impede ele de voar. O que que hoje te impede de alçar voo diante de Deus? O que que te impede? Quais são os seus apegos que você não abre mão? Que a gente é mais ou menos assim. Você pega o menino, está lá com aquele quarto lotado de brinquedo, parece uma loja, e fala, bem, vamos dar um brinquedinho para o menininho que não tem nenhum brinquedo. Aí quando você sugere um, ele fala, mãe, esse é o que eu mais amo na vida. Nunca brinco, nem sabia que tinha um brinquedo. Estou falando mentira? É igual a mãe que ensina para o menino assim, vamos rezar. Reza e fala com o Senhor, Senhor, eu te dou tudo o que eu tenho. Aí a criança para e fala assim, menos o meu coelhinho. Então, o que que nós estamos apegados? O que que nos falta abrir mão? Tem coisas que a gente é preso e a gente precisa aprender a não ter apego. Não é não amar as pessoas, não. Não é isso, não. É não fazer com que aquilo seja a razão da sua vida. Qual que é a razão da nossa vida? Tem que ser Jesus. Está vendo como é que a nossa caminhada espiritual demora a começar? Porque às vezes eu ponho minha felicidade nas coisas ou na pessoa. Fala, gente, se aquele moço não vou ser feliz nunca. Oh, ilusão. Ilusão. Sem aquele carro, você olha para o carro e fala, engraçado, eu achava que ele era melhor. Compra aquele sapato na loja e fala, como que eu vivi sem esse sapato até hoje? Compra o sapato, é engraçado, na loja ele é mais bonito, tinha mais luz em cima dele. É tanta culpa nos iludir, até a gente sair da vida da ilusão, para entrar na vida real, é um chão. Então eu descubro que Deus habita em mim, que eu tenho uma vida divina para cultivar, que tem um Deus que eu posso conversar, tem um Deus que me ama, que habita aqui. E aí eu tenho que prestar atenção que ele caminha comigo. E que tudo que eu penso, tudo que eu sinto, tudo que eu faço, ele
acompanha. Não é como um juiz, não é isso. É como alguém que me ama, que não tem um pensamento seu que ele não conhece, não tem um sentimento que entrou nesse corpo que ele não conhece, mas que ele está ali para te amparar, para te acolher. Ele sim é aquele que você pode conversar, ele sim é aquele que eu posso me voltar. É, vai ler o castelo lá de Teresa de Ávila. Ela fez esse caminho que eu estou tentando ensinar. Claro que o caminho é mais, né, mais dividido, só estou falando três etapas aqui. É só para a gente tomar consciência desse tesouro e dessa pérola. É entrar em nós, né? É entender. Aí um desses santos, né, entrou no mosteiro, falaram com ele, e aí qual que é a sua experiência de entrar no mosteiro? Ele falou, interessante, eu entrei aqui, duas pessoas. Agora uma só, o outro eu joguei pela janela. O que, que ele quer dizer com isso? Ele tomou consciência da vida divina que habitava nele. Tomou consciência desse caminho, porque quanta coisa eu tenho que matar em mim. Se você quiser seguir a Jesus, pega a sua cruz e me siga. Quantas coisas eu tenho que deixar morrer no meu amor próprio? Quantas coisas eu tenho que colocar sob a luz de Deus? Quantas coisas de nadinha eu tenho que abrir mão para que somente Deus possa reinar? Isso é um chão. Porque o reino de Deus, ele te pede a vida inteira. Isso é um caminho de conversão. Nós não vamos sair daqui fazendo isso hoje, não. Hoje você só vai ter consciência que Deus habita. Depois você vai querer desejá-lo. Até a gente entender tudo isso e viver, porque não adianta entender, eu tenho que viver. Eu tenho que começar a meditar, eu tenho que começar a tomar consciência dessa presença em mim, esse dom. Eu tenho que ajudar os outros a perceber que também ele é o sacrário que Deus habita. Então eu tenho que conversar com o outro com cuidado, eu tenho que estar diante do outro com respeito, porque ele é um sacrário. Se ele ainda não é, ele vai se tornar. É muito lindo tudo isso, mas isso aqui é um caminho. Até que chega o momento que vai ficar só Deus. Quando é que vai ser isso? É quando eu caminhar de tal forma em união com Ele, que a única coisa que eu vou desejar na minha vida é o quê? Fazer a vontade dEle. A minha vontade e a dEle já é igual. O que Jesus falava do Pai? Eu vim fazer a vontade daquele que me enviou. A única coisa que você almeja é Ele. Nós somos o paraíso de Deus, mas Deus ainda não é o nosso paraíso. Nossa Senhora era o paraíso dele, e ele era o paraíso dela. Já imaginou quando, o dia que a gente aprender a se deliciar com a presença de Deus em nós? Que chão, hein, gente? Que chão, que chão. O quanto que tudo nos põe para fora, o tanto que tudo nos distrai, o tanto que a gente consegue ficar aborrecido, chateado com o tanto de nada que vai passar e perde aquilo que é essencial. O quanto que as coisas do nosso lado nos trazem, tem o poder de nos destruir. E quanto que aquele que te põe de pé está negligenciado. Ah, o dia que eu descobri esse tesouro. Ah, é claro que nós não vamos ser igual esse homem da pérola que vende tudo que tem. Nós somos pai e mãe de família, tem casa, tem menina para cuidar. Para cada um, Deus tem um chamado. Vai ter esses franciscanos para isso. Mas nós podemos viver isso? Podemos. Nós vamos aprender que a grande arma da nossa vida, que vai nos abrir portas, chama caridade. De que a gente começar a entender que a gente divide com o irmão, que a gente ajuda o irmão. Isso vai nos abrir portas demais. Entender que Deus habita nele. E que muitas vezes o outro tá, Deus está preso ali que eu preciso ajudar. Então, é esse presente de Deus, entender isso, que o reino é o próprio Deus, é Jesus em nós, que Ele está em nós, que Ele é a minha pérola preciosa, Ele é o maior tesouro que eu posso ter na vida. Que o dia que eu descobri isso, que Ele é a minha maior riqueza, eu vou deslocar a minha riqueza dos bens materiais para a riqueza que é ter Deus em mim. Compreendem? Aí sim eu descobri o meu tesouro. Aí sim eu descobri essa pérola sem preço na minha vida. Mas esse é um caminho que ela tem que ter um começo. E o começo é você começar a se perguntar: como é que está a minha vida divina? Como é que está a vida que habita em mim? Qual é a consciência que eu tenho disto? Como é que eu quero caminhar? Como é que eu sei de Deus em mim? Como é que eu estou fazendo com a presença dEle? Será que eu estou atenta ao chamado? Será que eu quero cultivar isso? Será que de verdade eu quero estar na presença de Deus? A nossa alma é a coisa mais séria que nós temos que investir, porque ela é eterna. O corpo vai ser devolvido, Deus Pai já disse que vai ser devolvido. Mas a hora que eu chegar diante dele, eu só tenho a alma.
nós temos que tomar cuidado com ela. Temos que cuidar dela. Hoje todo mundo vai olhar para a alma, tenho certeza. Falar, como é que eu estou caminhando? Porque é preciso que a gente descubra isso para que eu possa despertar o meu irmão que está naquela tábua navegando lá em cima do mar, sem saber que ele pode mergulhar nele mesmo. A palavra de Deus é rica demais. E a gente não imagina que isso está querendo dizer de nós. Que isso sou eu. Está falando de mim. Está falando desse tesouro que eu tenho dentro de mim e que eu não estou sabendo. Dessa pérola preciosa que está dentro de mim e que eu desconheço. Quer que o Espírito Santo a me guiar? Quer que ter a presença de um Deus vivo? Aquele que guarda os meus mandamentos, nós viremos a Ele e faremos nele nossa morada. Estou falando alguma mentira? Estou toda a palavra de Deus. Como que a gente demora a despertar para isso, né? Mas o importante é já ter despertado. Entender que eu não sou só carne. Eu não sou só matéria. De verdade, Deus habita em mim. Isso é de uma grandeza, isso é de uma beleza que a gente ainda não tem a dimensão do que significa isso. Mas para isso a gente está pensando, está meditando, e vamos pedir a intercessão de Nossa Senhora, que é nossa mãe, que teve o privilégio de compreender isso de uma outra forma, e que ela nos ajude, ela olhe para nós hoje e peça a Jesus, para cada um de nós, quais são as graças espirituais que a gente mais precisa para começar de verdade a viver a vida cristã de verdade. Essa vida divina nos incomodar, a estar atento, a não ter a vida despedaçada, a não ter a vida em dois momentos, mas ter a vida com Deus de forma contínua. Várias vezes por dia lembrar dele, pensar nele, conversar com ele. E não deixá-lo abandonado dentro de nós. Vocês vão até sair daqui pensando nisso. Será que eu deixei ele abandonado ou esquecido? De vez em quando fala, oi, você está aí? Até com quem você está conversando, minha filha? Pô, doida, não. Alguém que habita em mim. Isso é uma coisa louca, a gente não tem dimensão disso não, porque é muito grande pensar nisso. Mas é real. Deus faz de nós o seu sacrário. Isso é belíssimo. Que Nossa Senhora hoje, ela peça a Jesus a graça para nós. Ela que foi sacrário vivo, que carregou Jesus 9 meses. Que ela nos ajude em tomando consciência dessa semente que hoje eu estou colocando no seu coração. Estou colocando uma semente. É o reino de Deus, é assim mesmo, é crescendo. Que a gente dorme e o reino cresce, não é? Jesus vai trabalhando à medida que eu permito. Fala, entra, Senhor. Vem cear comigo, me ensina, me ajuda, peça ao Espírito Santo para te conduzir. Fala, Jesus, eu quero ser igual um menino, me dá a graça da infância espiritual, me dá a mão, me conduz, eu que sou ignorante do ponto de vista espiritual. Eu quero, de verdade, viver esse dom belíssimo que o Senhor me deu, de colocar em dia minha vida de batizado, que a partir do momento que eu fui batizado, eu recebi esse dom da presença de um Deus vivo em nós. E que a nossa vida possa revelar para todos aqueles que não sabem que em cada um de nós, de verdade, Deus habita. Esse brilho de Deus em nós possa não conseguir ser segurado, mas que Ele possa iluminar todos os lugares por onde a gente passar. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Você pode ficar de pé?